gente, boa tarde. Vamos dar início a mais uma receita, tá? Essa receita também é a pedidos, tá bom? Eu até comentei essa semana que eu iria fazer, foi o seu Josias Alves de Souza que ele me pediu para tentar fazer 100 litros de sabão de coco. Então eu tô tentando, tá? Então hoje eu vou tentar fazer, talvez chegue a 80 litros, tá, seu Josias? E a gente vai aos poucos. Eu tô aqui testando, vamos ver, tá? Então eu vou colocar inicialmente agora 500 gramas de soda em escamas 99, tá? E vou colocar 1 litro de água para dissolver. Vou deixar aqui quietinho, paradinho, tá? Quando tiver totalmente dissolvida, a gente já vai voltar para botar o óleo. Gente, já tá dissolvida. Tá? Opa! Só um momento. Bom, gente, já tá dissolvida? Então, aqui, ó. Eu vou acrescentar 500 gramas de açúcar, tá? Pra gente poder fazer glicerinado. Tá ok? Então, eu vou dissolver em 1,5 litro de água. E o óleo já tá ali. Já vou acrescentar o óleo. Não vou amornar o óleo, não. O óleo vou colocar frio, tá? Eu vou botar só para dissolver um pouquinho o açúcar e já volto. Então, gente, tô voltando agora de novo. Meu celular tá apresentando um pouquinho de problema. Eu vou acrescentar aqui a água com o açúcar, tá? Eu coloquei o açúcar. Tá aqui o açúcar, gente, tá? Coloquei meio quilo de açúcar. E eu amornei a água. Pode ser que tenha alguma reação, pode ser que venha ficar um pouquinho encrespado. Tipo, quando a gente vai fazer uma calda, vamos ver a reação aqui qual vai ser agora, porque, né? Vamos ver. Então aqui tem 1,5 litro de água com açúcar. Eu vou tentar mexer devagar. Por enquanto aqui só tem 1 litro de soda, ou melhor, 500 gramas de soda com 1 litro de água derretida. Agora eu estou acrescentando meio quilo de açúcar derretido em 1,5 litro de água. E eu vou acrescentando o açúcar agora está um pouquinho quente, mas eu vou acrescentando tudo morno. O óleo, por exemplo, eu vou colocar frio. Eu peneirei meu óleo, mas pelo jeito ele tá muito sujo. Peneirei já 2 vezes. Mas mesmo assim eu vou colocar. Agora, eu gostaria de colocar aqui, não esse óleo sujo. Sujo que a gente diz é reaproveitar. Eu queria colocar o limpo. Por quê? Porque a minha intenção é fazer desse sabão aqui o sabão de coco. Porém, eu já fiz um pequeno teste e com esse sabão aqui usado fica melhor. A textura dele fica melhor, tá? Então, por isso que eu vou fazer com ele. Aqui tem 2,5 litros, eu vou acrescentando devagar, gente, tá? Ó, 2,5 litros de óleo que eu já peneirei, tá ok? Tô mexendo bem devagar. Tá em temperatura ambiente o óleo, tá? Não ferver. Todo cuidado é pouco, gente, tá? Faz a soda. Como é que já tá ficando, ó. Se a gente quisesse fazer um sabão em barro, glicerinado, que eu vou fazer. Mas não agora, tem que esperar, tem muita receita ainda na fila de espera. Mas aí vocês já fiquem sabendo que isso aqui já vai ser um sabão glicerinado. Em barro é o próximo que eu vou fazer, tá? Só que hoje não, hoje é o líquido.
Eu vou continuar mexendo aqui até o ponto dele de dar essa panificação correta, tá? E vou acrescentando a água aos poucos. Aqui eu espero que dê de 60 a 80 litros, tá? Podendo até ultrapassar, já que eu vou acrescentar o sabão em pó, o detergente. E também tô pensando em colocar um pouquinho de bicarbonato também para potencializar, tá? Como tá, tem o sabão em pó, para se tornar um tipo um finish, um branqueador, tá? Então eu vou continuar mexendo aqui, depois eu volto com vocês. Gente, meu telefone tá dando piripaque aqui, tá? Olha, eu vou dissolver agora 500 gramas de sabão de coco, tá? E 1,5 litro, 2 litros de água, tá? O nosso sabão já começou a entrar em saponificação. Se eu ficar mexendo muito aqui, daqui a pouco ele vai endurecer e já não vai ser mais um sabão líquido, vai virar um sabão em pedra, tá? Então eu vou lá buscar água e já volto. Olha só, gente. 2 litros d'água, tá? E eu não consegui dissolver tudo, então como a soda é quente, tá? Então vai ficar, eu vou afastar um pouquinho aqui, pra melhorar pra gente a visão. Eu posso mostrar melhor a vocês. Aqui ó, na canelinha, tá vendo? Sabão em barra, ou sabão barra de coco, tá? Sabão em pó, da marca Barra. Então, eu vou colocar agora dentro do nosso vasilhão, ok? Junto com a soda. Vou mexer um pouquinho. Confesso, gente, que eu tô cheia de vontade de pegar o mixer, mas se eu colocar o mixer aqui, ele vai se transformar em sabão em pedra. Então, por isso que eu tô assim bem devagar. Vou colocar o restante agora, mais um pouquinho. Gente, eu tô aqui, mas eu tô com um mosquito mordendo meu pé. Eu pego ele. E vou acrescentar agora o restante do sabão em pó. Agora daqui pra frente, gente, vou colocar água bem morrinha, tá? Vou aproveitar, vou jogar água aqui dentro pra poder lavar a panelinha. A gente só vai transferir agora, depois, pra um outro vasilhame, porque esse vasilhame aqui cabe, se eu não estiver equivocado, são... Deixa eu conferir pra não falar besteira. Litros. Ó, se eu não mexer logo, corre o risco dele ficar talhado. Então aqui eu tenho 3 litros de água, 3 litros e meio de água. Eu vou colocar dentro dessa panela aqui pra dar uma lavadinha nela. E a gente continua acrescentando água aqui. A receita vai ser um pouquinho demorada, mas a gente vai aprender, vai vender, vai ganhar um bom din-din, gente. Depois, futuramente, vou fazer o sabão em barra dela, tá? Mais água. A água tá
lado, gente. Costuma, porque eu tô aproveitando pra lavar a panela, tá? Não coloquei os 3,5 litros ainda. Estamos colocando aos poucos. Eu confesso que eu não gosto muito de colocar água temperatura ambiente, não, mas eu vou colocar dessa vez. Sempre é a primeira vez, né, gente? E como eu disse, hoje eu no invado da minha filha. Já fiz bastante coisa. Ainda tô arrumando um tempinho aqui pra fazer minha receita. Ainda tô indo naqueles 3,5 litros, tá? Nós colocamos 1 litro para soda, 1,5 litro para açúcar, colocamos 2 litros para sabão em pó e agora mais 3,5 litros, tá? Em temperatura ambiente. Vamos mexendo bem, tá? Vou mexendo bem, gente. Não vou ficar mexendo, mostrando vocês mexendo, é claro. Nosso vídeo vai ficar bem longo, tá? Gente, estou transferindo agora de vasilhame, tá? Ó, botei o vasilhame maior, esse vasilhame aqui. Essa bacia cabe 80 litros, tá? Vou baixar um pouquinho mais a câmera aqui. Pra vocês verem. Vou lá buscar mais água. Não pode deixar de mexer não, gente. Meu filho chegou agora do trabalho, então ele me ajudou. Senão eu ia ter que esperar, eu ia ter que deixar lá mesmo descansando. A gente vai deixar descansar um pouquinho, mas por enquanto a gente vai colocar a água. Mais água aqui. Tem muito pouca água ainda. Mas o segredo a gente sabe que é mexer. Tá? Eu vou lá pegar mais água. Gente, estou colocando mais 3,5 litros de água em temperatura ambiente, tá bom? Vou pegar mais 3,5 litros. Mexendo bem. Eu acho que eu vou pegar a batedeira, gente. Porque eu acho que com a colher espirra mais. E agora a parte que eu vou fazer, eu vou colocar o álcool. Então eu preciso movimentar bem. Tá? Eu vou só pegar a batedeira. Bom, gente.
vou acrescentar agora 1 litro de etanol, tá? Aos poucos. Agora eu vou buscar o detergente, vou acrescentar 2 vidros de 500 ml, ou seja, 1 litro, tá, gente? Vou acrescentar, gente, tá? Detergente, ó, de coco, 2. Vou logo espremer logo. Se eu achar necessário, eu vou colocar mais 2, tá? Eu falei pra vocês a minha receita, eu faço. Tô fazendo aqui juntinho com vocês. Se der errado, vai dar errado. Eu vejo conforme a consistência, tá? E eu vou bater um pouquinho mais com a batedeira. E a colher. Gente, vou colocar mais 7 litros d'água agora, tá? Pode deixar que eu tô contando direitinho, tá? Vou pegar mais 7. Mais 7. O total já tem 29 litros, gente. Colocar mais 7 litros, gente. Vou colocar mais 2 que estão ali. Vou pegar mais 2 litros ali. E a gente vai deixar descansar essa mistura, tá bom? Aí o restante do ingrediente a gente vai acrescentar conforme a gente vê necessidade. A água e o outro componente que eu vou colocar. Tá bom? Só um momento. Aqui. E vou mostrar a textura pra vocês agora como é que tá até nesse instante. Gente, até agora a textura é essa aqui, tá? E a cor é esta. Eu gostaria muito que pudesse ficar
branco. Eu tenho o corante branco, porém eu não queria colocar corante. A essência sim, a essência de coco, vou colocar porque as pessoas reclamam que a gente faz o sabão e fica com um cheiro forte, né? Então a essência de coco vai ser colocada aqui, mas é comestível, tá bom, gente? A gente pode colocar aqui, não tem problema nenhum. Não vai causar nenhum problema para a roupa. Então, ó, a gente vai deixar aqui agora descansar, tá? Fez muita espuma porque eu bati com a batedeira, vocês viram. Então, a gente sabe que a tendência é engrossar. Mas ainda tem coisa dessa pra gente acrescentar aqui ainda, tá? E eu vou querer chegar até esses 80 litros. Eu vou fazer o possível, claro, né? Estão vendo que a bacia já tá quase cheia. E ela é de 80 litros, tá? E eu não tô colocando a água quente, não, gente. Agora já tô colocando tudo em temperatura ambiente para ficar mais econômico e tudo pra gente, tá? Pra não gastar tanto gás. Bom, agora eu vou deixar descansar. Vou cuidar de mim, porque hoje, afinal, tem o noivado da minha filha. E eu já estou atrasada. Então, gente, mais tarde a gente volta, ou de madrugada, certamente, ou então amanhã sim, tá bom? Um beijo bem grande para vocês. Já já a gente volta. Olá, gente, bom dia. Eu havia feito uma gravação ontem de madrugada. Mas como eu disse a vocês, meu telefone tá bugando ainda depois que ele tomou aquele banho. E infelizmente não pegou eu colocando o restante da água. Então aqui já tem um total de 74 litros e meio já de água. Deixa eu só conferir com vocês se é isso tudo mesmo. É 74 litros e meio que eu acrescentei de madrugada a mais. E agora nós vamos ver a textura dele, porque a gente tem que colocar mais ingredientes, tá? Então ele tá assim. Eu queria que ele ficasse branco, mas ele ficou assim, dessa cor. Então aqui a gente só vai. Eu já acrescentei metade, né? Do ingrediente. Eu acrescentei aqui 500 ml de bicarbonato de sódio. E deixei o sal para colocar no final, que é para a gente poder fazer com que ele fique da forma que a gente quer. Ou mais grosso, ou mais fino, que a gente sabe que engrossa. Eu botei 500 gramas de bicarbonato de sódio para potencializar e porque ele faz conservar também o sabão. Tá bom? Então aqui agora. Eu pretendo também acrescentar mais dois vidros de detergente e a salmoura, tá, gente? Então a gente já conseguiu fazer aqui 74 litros e meio de sabão. Vou pegar a salmoura e vou pegar também o detergente, tá ok? E a gente já volta. Bom, gente, vou colocar agora o outro detergente. Tá aqui, ó. Pra melhorar a espuma, eu poderia colocar o Lauril. Optei não colocar o Lauril e optei também em não colocar a glicerina bidestilada. Eles fazem natural. Tá? Eu poderia ter feito com o meu sabão de coco caseiro que eu fiz, mas nem todo mundo, aí eu coloco caseiro, nem todo mundo. É, eu vou colocar 1,5 litro, tá, gente? Então vão ser 3 litros, vão ser 3 garrafinhas e meia. E confesso que eu tô com vontade de botar aqui mais 500 de açúcar. Pra gente poder glicerinar ainda mais, já que entrou tanto outro ingrediente. Pra glicerinar mais. Tá? Eu vou só dissolver o açúcar
pra gente colocar. Então, você, 1 litro de açúcar, tá? 1 litro, perdão, gente, 1 quilo de açúcar. Gente, coloquei o açúcar aqui mesmo, coloquei só 250 a mais, tá? Gramas pra glicerinar. E agora nós vamos dar espessura a esse sabão. Tá ok? Vamos acrescentar a salmoura agora. Eu fiz a 20%. E nós vamos acrescentando de acordo com a necessidade. Na verdade, o sal ainda tá aqui no finalzinho, mas a gente, como não vai colocar de uma vez só, ó. E eu queria dar uma boa batidinha aqui no mixer. Já foi 1/2 litro. Eu vou pegar o mixer e vou dar uma batidinha e já volto. Gente, vou colocar o restante da salmoura, tô colocando aqui, tá? Eu acrescentei o sabão. Porque o sal tá difícil de dissolver aqui embaixo. E agora, gente, eu vou acrescentar a essência e também o corante. Mas antes, como eu quero saber primeiro se ele realmente funciona, eu vou acrescentar um pouquinho de água aqui pra gente fazer um teste. Gente, como ele foi feito com soda, nós sabemos que nós não podemos usá-lo logo. Ele tem que entrar aí, tá no processo de cura. E com certeza em 3 dias ele ainda vai engrossar mais. Ele ficou nessa textura. O que que eu fiz o teste? Eu fiz o testezinho da cura aqui, nos vasilhames separado. Porque geralmente essas coisas a gente finaliza, essência, para saber se ele vai separar, se não vai separar. Eu coloquei ele no vasilhame e não separou. Então vamos lá. Eu fiz o testezinho, vou afastar um pouquinho a câmera para vocês, poderem ver se vocês conseguem ver, tá? Aqui, ó. Eu fiz o testezinho da espuma. Nem deveria estar colocando a mão porque é soda, né? Faz espuma, gente. A mulher, ela sabe quando o sabão é bom, que dá esse escorregadiozinho assim nele. Então, o nosso sabão glicerinado líquido tá aqui. E depois, a gente pode acrescentar, se for fazer, no caso, querer colocar a cor nele, né? Eu coloquei aqui o corante branco, tá? Vou até derramar ali no outro pra vocês poderem ver melhor. E fiz, ó, o meu sabão líquido ficou branco. Não sei se vocês estão enxergando, tá? Ó, a espuminha. Então, eu posso colorir. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou jogar um pouquinho aqui, para que vocês possam ver.
que a gente pode colorir, tá? Então eu vou deixar a cor para que vocês optem. Quiser colocar azul, verde, branco, vocês vão poder colocar o que vocês quiserem. Porque agora vocês têm que deixar ele descansar, tá? Porque foi feito com soda, eficiência ele tem. E nós conseguimos fazer, gente, por incrível que pareça, 75 litros e meio de sabão líquido glicerinado, tá? Espero que vocês gostem. Aí vocês vão falar, Andréia, não tá muito espesso. Gente, como eu falei, aguardem 3 dias, ele está bom. Nem sempre a espuma quer dizer que o sabão é o melhor, e nem a espessura dele. Não esqueçam disso, tá? O sabão está pronto, foi feito direitinho. Eu estudei tudo que eu fiz. Não fiz nada, ó. Se vocês observarem, o meu vai ficar descansando por mais 15 dias antes de eu colocar para vender. E eu sei que ele vai ficar espesso, porque outros que eu fiz e deixei espesso, bem espesso na hora, depois eu não conseguia nem. Então, gente, eu tava falando, meu celular tá dando bug, tá? Então, eu não consegui nem tirar ele do vasilhame. Então, só para que vocês saibam que o nosso sabão ficou ótimo, tá? Tá aqui. Tô queimando só um pouquinho minha mão, né? Por causa da soda. Eu vou tentar afastar essa bacia aqui, porque ela, na verdade, são 80 litros, né? Não é fácil. Para colocar mais embaixo aqui para vocês, para que vocês possam ver o que eu estou falando com relação, tá? Ó, sabão, ó. Eu coloquei o corante aqui, ó. E ele vai engrossar. Espuma ele faz, ó. Eu posso pegar até um paninho, tem um paninho aqui, ó. É que cabe. Vou botar pra vocês, né, o testezinho da espuma que a gente gosta de ver. Ó, faz espuma. Eu deveria estar com uma luva, mas nem com luva eu estou. E vamos deixar ele de molho, sabendo que ele vai engrossar mais, tá? Eu não vou estender mais esse vídeo, senão vai levar uma semana. Eu vou deixar ele aqui de molho. E qualquer dúvida vocês quiserem ver, em outro vídeo eu vou mostrar para vocês, tá bom? Então aqui se encerra os nossos 75 litros de sabão líquido glicerinado. Um beijo bem grande, tá, gente? Tchau!